rapaziada, eu tô aqui pra mostrar que tem a minha bolsa de slime. E no final do vídeo eu vou fazer um slime com vocês. Então vamos lá. Começando por água boricada eu tenho. Essa caixinha aqui tem 2 corantes roxo e rosa, que são os únicos que eu tenho, mas eu vou comprar mais. Aqui tem a tampinha dela, mas ela não cabe porque tem corante. Tem um pouquinho de hidratante aqui, porque o slime fica mais amolecido. O slime amolece. Aí tem um pouquinho aqui. Tem um pouquinho, tem esse mini potinho pra quando fazer um pouquinho só de slime. Um desenho do unicórnio e outro da Barbie, né? É do unicórnio. E a tampinha do potinho é da Barbie. Tem um pote pra fazer todos os slimes que minha mãe deixou. É só pra fazer slime. A colher, que é só pra fazer slime, porque eu vou mexer com cola, essas coisas químicas, e não vou colocar a colher na comida, né? Tá aqui. Um pote pra eu colocar um slime maior. Um pincel de maquiagem, eu não sei o que está fazendo aqui. Esse potinho é pra colocar água boricada e bicarbonato e adicionar os pouquinhos e pouquinhos, porque um pouquinho de cola que eu achei aqui em casa, bicarbonato e um potinho. Então vamos agora fazer o slime. Vou fazer nesse potinho que é melhor. Gente, eu vou colocar cola e já volto, tá? Então, minhas lindas. Aqui eu coloquei cola, não tem muito. E vocês acham que eu coloco que cor? Vocês não vão saber qual, né? Porque quando eu estiver falando já tá postado. Então eu vou colocar rosa. Não, roxo. Vou colocar roxo. Pronto. Aqui são a gota. Que esse roxo é bem forte, então. Eu vou mexer com o cabo da colher, porque é o tamanho da colher. Também que eu peguei. Então, mexer com o cabo. Olha que roxo lindo, gente. Tá ficando muito lindo, né? E agora, deixa aqui. E vou pegar um pouquinho de água boricada, um pouquinho de bicarbonato. Gente, já volto que eu vou pegar outra colherzinha, tá? Então, minhas lindas, voltei. Peguei uma colherzinha porque eu vou usar a ponta dela pra pegar o bicarbonato. E essa colherzinha também vai ficar só pra fazer slime. Opa. Coloca bem pouquinho de bicarbonato, porque senão fica muito duro esse slime. Passando um pouquinho. E você coloca mais de água boricada. Eu vou colocar umas 5 gotinhas. Pronto. E eu mexo. Balançando. Isso é o ativador, tá, minhas lindas? Ui. Coloca de pouquinho em pouquinho. Ui. Deixa eu com essa colher. Você já vai ver que ela tá
quase dando, já tá dando ponto. Ó. Só que eu vou ter que pegar, colocar mais ativador. Vocês estão pensando que não tá caindo, gente, mas tá caindo. Ó, já dá pra colocar ou não. Uou! E ela não gruda muito com água lubrificada e bicarbonato. Ela gruda só um pouquinho. Não é feita slime de sabão. Quando você colocar na mão, fica aquela meleca toda. E tem marcas de cola que você vai... Ai, Rihanna, eu fiz essa mesma sua receita e não deu certo. Gente, tem cola que é muito boa, como a da Faber-Castell. É muito boa pra colar papel, mas pra fazer slime não é boa, porque ela não foi feita pra fazer slime. Ó, ela tá muito boa. Ó, estica. Faz muitas coisas. Viu, minhas lindas? Com pouca cola. E o seu ativador dá um slime super legal pra você. E olha que eu coloquei super pouquinho de água lubrificada e super pouquinho de bicarbonato, que vocês viram. Eu coloquei nem muito. Então, minhas lindas, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E tchau, um beijo, minhas lindas, lá no fundo do coração. Tchau, dessa amigona Rihanna. Ah, minhas lindas, e desculpe se não teve fazendo slime em lugares inusitados domingo e sábado, porque não deu pra fazer, porque eu saí muito nesses dias. E também eu não tava achando cola. Eu tava achando cola, mas não tava dando certo as colas. Não era cola que era boa pra fazer slime. Então, um beijo. Amanhã a gente se fala. Lindas, eu fiz uma slime muito boa. Ela tá... E não precisa colocar barulho na edição. Ó, ela faz mesmo, ó. Ela estica. E essa slime, gente, não é aquela do carro. Ela já é outra. E eu não tô usando líquido, sabão líquido. Eu tô usando água lubrificada e bicarbonato. Minha mãe comprou esse daqui, ó, pra eu despejar. Aquelas coisinhas de ketchup. Você abre aqui e despeja na slime. Mas eu quero colocar glitter nela. Prata. Então eu vou colocar aqui junto com vocês, minhas lindas. Ó, aqui, ó. Glitter prata. Aí... Oi, minhas lindas. Hoje eu tô aqui pra mostrar esse slime que eu fiz. Hoje é quando, mãe? Hoje é terça-feira, dia 15. Hoje é 15 de maio. Então não é aquela slime do carro, tá, gente? Não é. E ela tá muito bela, estica muito. E não precisa colocar aqueles barulhos na edição de clique, que ela faz mesmo, ó. Peraí. Bom. E eu não tô mais usando sabão líquido. Eu tô colocando água lubrificada com bicarbonato. E minha mãe comprou esse daqui. Diluiu o bicarbonato, né? Na água lubrificada. E eu comprei essa vasilhinha ontem pra ela, foi R$2. É bem molinha. Pra colocar. E o bicarbonato tá aqui. A água lubrificada eu coloquei toda aqui, por isso bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio. Só foi R$3,50. Foi. E, ó, ela faz muito clique. E eu quero colocar glitter. Então eu vou colocar nessa vasilhinha, sabe? Para não grudar no meu cabelo. Aqui eu vou colocar glitter prata. Ui, que susto, pensei que tava Foi R$1,50, não foi esse glitter? Foi.
eu ainda vou comprar um azul e um dourado, que eu quero. E depois eu compro. Pego um pouquinho na colherzinha e despejo na slime. Eu coloco 3, vou colocar 3. Eu coloquei 1, 2 e 3. Fechei. Glitter, né, gente, pra não derramar. Porque ninguém merece, né, derramar seu glitter. E aí você mistura. Mistura. Ai! Mistura muito, pegando um pouquinho que já é aqui. E olha como ela estica. Aí, a cola foi boa, viu? Tem que guardar o nome da cola. Tu disseste qual foi a cola que tu fizesse, o nome dela? Não, tem que pegar ela pra ver. Aninha, qual é o nome da cola que fez esse slime? Muito boa. Hein, mãe? Pra eu ver. Pegue ali pra ver o nome dela. A slime fica bem boa mesmo esticando. Botei meu braço ali na mesa. Não sei não. Oi. Essa cola aqui, minhas lindas, é Glinort. E ela não... É cola branca. Ela tem uma tampa vermelha, né? Embalagem transparente. Presente na sua casa. Tem selo do Inmetro, né? Quando tem selo do Inmetro, tá indicando que ela é boa, né? É porque não tá focando direito. Mas, ó, ela Porque é pra... Rihanna mexeu, acho que na configuração do celular. E ela é bem molinha. Fecha, Rihanna. Tá bom, fecha. Aí foi essa cola aqui, o slime ficou bem bom mesmo. Muito bom. Glinor. É essa cola e a Prit. E ela só custou R$ 3,50 e ela tem 250 gramas. E, gente, é essa cola e a Prit que eu saiba que são as melhores, que, pelo menos, que eu usei até Pra colégio eu compro pra menina mais a Prit, né? Que sempre eu gostei dela. Muito tempo que eu compro dela e gostei. a Prit Agora, essa uma daqui cola. ficou boa também pra slime. Pode Eu comprar nunca dessa testei marca com a aqui. cola da Prit pra fazer slime. Mas a cola... focou agora. Presente na sua casa, cola branca, selo da Inmetro. E olha só, minhas lindas, que slime muito bom! Aí Rihanna pediu pra comprar os de novo. Aí eu comprei, ó. Tá com um laço super lindo na cabeça. Comprei na loja Maria Filomena. da Rua das Moças, aqui, pra quem mora aqui em Recife. Pode ir lá na lojinha dela, que tem muitas coisas lindas pra criança e adulto. Então, E eu Rihanna, vamos aprendi finalizar. a fazer esse slime no canal Larissa Flor. Bora finalizar. Beijo, Dá um Larissa Flor. Um beijo para minhas lindas. Um beijo, minhas lindas. Um beijo pra minhas lindas, Um meus beijo, lindos. Maria Cristina, Miriam, Maria Marcela e Manuele. Marcela e Manuela. Um beijo, amigas. Amanhã a gente se vê no colégio. Inscreva no canal também se vocês gostarem. Quer dizer, todo mundo vai gostar, é muito legal. E um beijo dessa princesinha linda aqui, vai? E Beijo. um beijo, minhas Beijo, lindas. Aninha. Beijo. Beijo. Tchau. Tchau. Se tiver mais alguma coisa, a gente vem. Tchau. Com cheirinho de Slime! Ah, minhas lindas, se você quiser deixar seu slime cheiroso, é só você acrescentar um pouquinho de shampoo quando você estiver fazendo ele, ou perfume. Ou você colocar pra deixar ele mole, hidratante. Um beijo com cheirinho de slime. Hoje é 18 de maio de 2018. Eu vim com um pequeno vídeo de comprinha, né? Comprei esse triturador de alho aqui, ó.
Você coloca o alho aqui dentro. Aí bota essa pecinha, né? Encaixa. E faz assim, ó. Vai pra lá e pra cá. Com ele na mão, né? E você pode triturar também, acho que cebola. Como minha menina tem dificuldade de comer verdura, Rihanna, aí eu posso colocar o pedacinho da cebola aqui. Comprei mais pra isso também, mais pra cebola. E quando o meu temperinho de alho acabar, se eu for fazer uma coisa de emergência, aí já tem ele, né? Aí é muito bom. Tá vendo como é bom? Foi R$3, na lojinha de R$3. Eu peguei o rosa, eu gosto muito de rosa também, preto, vermelho. Eu gosto de minhas coisas de cozinha colorida, né? Porque a vida tem que ser colorida, né? E ele tava nessa embalagem aqui, né? Que eu já tirei. O nome dele é Garlic Mix. Né? Tirei, né? Flash Garlic. Eu tirei. Olha. O nome é mordedor emborrachado para gás formato. Não, isso aqui. Não, isso aqui. Essa embalagem aqui foi da galinhazinha. Aqui é a embalagem do alho. A embalagem daqui da galinhazinha que a Rihanna comprou, a embalagem. Que veio aqui, ó, dentro. A Aninha tirou. É um mordedor para cães, a Aninha comprou. A Rihanna comprou ontem para fazer uma surpresa a Aninha. A Rihanna vestiu uma roupa dizendo que a galinha ia casar. Ó. Ela faz um barulhinho. Ela comprou para dar a cachorrinha da minha mãe. Custou R$3 também. Que é mordedor para cães. Formato galinha, quando tem uma unidade. Foi R$3 também, foi porque ela tirou. E esses negocinho aqui, ó, eu vou levar pra minha mãe, porque ela gosta de botar pedacinho de sabão quando sobra. A sobra de sabão. E eu ajunto pra ela também. Aí ela coloca aqui e amarra pra lavar roupa grossa. Aí o sabão acaba todinho aqui dentro. Aí termina não desperdiçando, né? A Rihanna pegou, vestiu a galinha aqui, ó, dizendo que a galinha ia casar, mas atenção. Aí eu já tirei, e aqui é a embalagem desse, né? Eu confundi. E também comprei cola. Essa cola foi R$3,50, ela tem um selo de metro. Outra cola, que Rihanna já gastou, pra fazer slime ontem de novo. E eu comprei outra pra Aninha guardar para trabalho, mas ela já gastou. E comprei também esse rodinho para pia, ele é muito bom, ó. Tira bem a água. Ele é da marca Plastil, né? Custou R$3 também na lojinha de 3, que era de R$1, só que não é mais, tem vários preços. Muito bom. Comprei essas colherzinhas aqui pra minha sobrinha, pra Luana e Luísa. Aí à tarde eu acho que eu vou trocar ela por uma rosa pink, porque a mesinha dela é rosa pink. Aí eu vou lá trocar e vou deixar, eu acho que essa daqui pra Rihanna, e vou trocar dela por rosa pink à tarde. São bem boa de plástico, minha irmã pediu pra mim procurar se tinha aqui pra comprar pra elas duas, né? Porque elas são pequenas, uma tem 3 e uma tem uma minha. Aí foi bem em conta, 1, 2, 3, 4, 5, 6 colherzinhas de plástico por R$3. E comprei também outro corante para a Rihanna colocar no slime, né? Esse corante custou R$1,50, ela já tá com um roxinho e tá com um rosa. Aí pediu para comprar o amarelo. Aí toda vez quando eu vou no mercadinho ela lembra, cadê meu corante? E comprei também uma tinta na livraria lá de Água Fria, tinta de tecido acrylex, né? Que eu tava querendo pintar um negócio ali, comprei. Foi R$3,80. E comprei essa cola aqui, que ela é super, super, super recomendada. Que é Tech Bond, que é couro. É pra couro. Eu colo tudo com ela cola bem. Ela custou R$7, ela tem 20 gramas. Eu colei meu óculos de sol, que estava quebrado.
e ficou super colado. Aí eu coloquei aqui, pintei a cabecinha dela de esmalte, por quê? Porque quando eu procuro ela some a tampa onde eu coloco. Aí eu coloquei, pintei aqui para quando eu tirar a tampinha não perder onde eu deixei ela. E também pintei minhas lindas, tá até com óleo secante, ó. Eu pintei com essa cor aqui. É da Toque. É tom seguindo de cremoso. Tom seguindo de cremoso. E coloquei óleo secante. Tem a base, mas eu coloquei óleo secante. Muito bom, né? Health Color. Belt Color, não. Aí eu tô esperando secar pra me fazer meu serviço. Tá até brilhando que tá com óleo secante. Né? Eu adoro essa cor. E aqui tá melado de tinta, que foi já riando com esse corante ontem. Então, minhas lindas, esse foi o vídeo de Caprina, né? Espero que vocês tenham gostado. Não é muita coisa, porque a gente compra as coisas da gente aos poucos, né? E quando eu chegar lá na casa da minha mãe, que eu vou visitar meu irmão, que chegou do Rio, já fazia 2 anos e 3 meses, né? Que eu tinha visto ele, aí ele veio, chegou ontem, né? Com a minha cunhada, a irmã dela, e meu irmão, e minha mãe tá muito feliz que ele tá lá, que ele mora no Rio. E eu vou visitar ele, quando chegar lá eu gravo pra vocês, tá certo? Um beijo, fique com Deus e até os próximos vídeos dessa amigona aqui, Ana Lúcia. Tchau e um abraço lá no fundo do coração.